Vou contar uma história por ser formosa demais. História de uma cidade que surgiu há muitos anos atrás. Os tropeiros que aqui passavam encantaram-se com o lugar. Foi aí que decidiram acampar e repousar, para a viagem no outro dia poderem continuar. Zeca Limilho, vendo os animais fugindo ao alcance da visão, os viu em disparada rumo a uma pequena elevação, que se formava bem ali, bem ao norte do ribeirão. Lagoa à vista! Lagoa dos tropeiros que nada! Quem descobriu foram os animais ao escapar. E para terminar a nossa prosa, vou na lagoa mergulhar, para que muitas outras histórias possam vir a germinar. Essa é a minha cidade, és bela pela hospitalidade, és nobre pelo seu povo gentil. Lagoa Formosa, cidade das rosas, das gerais do meu Brasil.